Is everyone well today? Estão todos bem hoje? The reason why we have all four of us here today. A razão pela qual nós temos quatro pessoas aqui na frente hoje. Is Mary is going to do some channeling for us? Porque a Mary vai fazer canalização. I am going to speak to the spirits that Mary channels. Ele vai falar com o espírito que a Mary vai canalizar. Adriana is going to translate what I say. Eu vou traduzir o que ele vai dizer para o espírito. And Isabella is going to translate what the spirit say. E a Isabella vai traduzir o que o espírito vai dizer. Let's see how it goes. And we'll see how it all goes. E vamos ver como é que isso vai funcionar. And the big problem we will have is slowing down the spirits. O grande problema vai ser diminuir a velocidade de fala do espírito. So that Adriana has time to, sorry, Isabella has time to translate them. Para que a Isabella tenha tempo suficiente para traduzi-lo. So we'll see how this works. It's an experiment. É um experimento. Vamos ver como é que funciona isso. The reason why we wanted to do this today, as the start of our session. O motivo pelo qual nós decidimos fazer isso hoje no início da sessão. Is because we had quite a number of spirits come and visit us, myself and Mary, last night. Porque muitos espíritos vieram nos visitar a noite passada. Some of those spirits are were famous people in Brazil. Alguns desses espíritos eram pessoas famosas aqui no Brasil. And others are people who are just general people that many of you would not know. E alguns outros eram pessoas comuns que talvez vocês não conheçam. So we've decided we're going to start with the spirits who are some women spirits who wanted to speak to me about reincarnation. Então, decidimos começar a falar com alguns espíritos de mulheres que querem saber a respeito da reencarnação. Now there's a slight ring that I have to get out of the sound, so I'll try and sort that out. I'll just get rid of that as well. Okay, is that better? Sounds all right. Okay, well let's get started. Vamos começar. The key for each of you is to be patient. A chave é que todos sentem-se pacientes, fiquem pacientes. And to not project your fear or anger or frustration onto the spirits. E não projetar o seu medo, a sua raiva ou a sua frustração nos espíritos. We want to allow them to come and say exactly what they want. Nós queremos permitir que eles venham e falem exatamente o que querem falar. And if they feel your emotions towards them as negative, then they'll find it difficult to speak. E se eles sentirem as emoções de vocês como negativas, vai ficar difícil para eles falarem. So we'll proceed now. Então vamos proceder. Hello, my name is Gloria. Olá, meu nome é Glória. And I come as a representative. Eu venho como representante. Of a group of women. De grupo de mulheres. We are guides to many of the women here in this audience. Nós somos guias de várias mulheres aqui. We have heard your discussion yesterday. Nós ouvimos a discussão de vocês ontem. And we feel you are misguided about many things. E nós sentimos que nós guiamos mal em várias coisas. However, we would like to present some questions in a discussion with you. Mas nós gostaríamos de apresentar algumas perguntas e discussões com vocês. That would be good. Isso seria bom. There is the issue that you spoke of reincarnation. Existe a questão que você falou da reencarnação. This is something that we know to be true. Isso é uma coisa que nós sabemos que é verdade. And yet you are saying that it is not in the way that we understand it. E mesmo assim você diz que não é da maneira que nós entendemos. And we wish to understand what it is you mean. E nós queremos entender o que é que você quer dizer com isso. May I ask how you know it to be true? Posso perguntar como é que vocês sabem que é verdadeiro? This is a truth that is common among us and we simply know it is something that occurs. Essa é uma verdade que a gente sabe que existe e que comumente a gente sabe que ela é assim. We were aware of its existence
before we passed from nós sabíamos dessa verdade antes de morrermos. And we observe many spirits who, or many of us who are able to make connections again upon the earth. Observamos vários espíritos e vários de nós que conseguem fazer conexões na Terra, mesmo depois de mortos. Do you mind if I ask you some questions about those connections? Tu se importaria se eu fizesse algumas perguntas sobre essas conexões? Of course not. Claro que não. When you say you've been able to make connections again with people on Earth, what kind of connections have you been making? Quando você diz que conseguiu fazer conexões com pessoas aqui na Terra, que tipo de conexões eram essas? We observe two different types. Nós observamos dois tipos diferentes. For example, por exemplo, those such as myself act as guides to many women. Aqueles assim como eu agem como guias para várias mulheres. Before it is our time to reincarnate. Antes da nossa hora de reencarnar. However, there are others we observe who re-enter the earth realm. Mas outros de nós, eles entram novamente na Terra. As a child is born. À medida que uma criança nasce. And they begin to have their life again, a different life upon the earth. E eles voltam a ter uma vida diferente aqui na Terra. Can you still see those people attached to the child's body? Você consegue ver essas pessoas conectadas ao corpo da criança? They retain their spirit body, which we see is connected to this new body. Eles retêm essa a presença no corpo da criança. And can you see that this new body is also has a spirit body of its own? E você consegue enxergar que esse novo corpo também tem o seu próprio corpo espiritual? What do you refer to? O que você está querendo dizer? Você está se referindo a quê? Well, the new child that is born has its physical body that you can see. Yes? A criança que nasce, ela tem o corpo físico que você consegue enxergar, certo? Yes. Sim. And can you also see that the new child that is born has a spirit body that is very, very similar to the physical body? E você consegue ver também que essa criança tem um corpo espiritual que é bem parecido com o corpo físico dela? No. Não. We see that it is the body of the, this is how we know it is a reincarnation, for we see that the person who has passed has still the same body, and this attaches to the body of the person on the earth. É assim que a gente sabe que é uma reencarnação, porque a pessoa que morreu, ela tem o seu corpo espiritual, mas vem o corpo da criança e ela se conecta a esse corpo. The reason why this is happening is you cannot see the spirit body of the new child on earth. O motivo que isso está acontecendo é que vocês não conseguem enxergar o corpo espiritual dessa criança que está nascendo. And the reason, can I explain the reason why? Posso explicar por quê? The reason why you cannot see the spirit body of this new child is because the new child is brighter than what you can possibly see. O motivo pelo qual você não consegue enxergar esse corpo espiritual da criança é porque o corpo espiritual dela é mais luminoso do que o que você consegue enxergar. So what I'm going to do is ask some other spirits to come to you who will be able to show you the spirit body of the child. O que eu vou fazer? Eu vou chamar outros espíritos que vão chegar próximo de você e mostrar esse corpo espiritual da criança para você. At times we see that there is some other attachment to this body. Yes. Algumas vezes a gente vê que existem outros apegos, outras conexões a esse corpo. But we see that as the person who is reincarnating re-enters this realm. Mas a gente vê que a pessoa que está reencarnando, ela entra dentro dessa dimensão. Attaches to this form. E se conecta a essa forma. And we feel that the first form must be then a vehicle for the person to reattach to, and this creates the reincarnation. E a gente sente que a primeira pessoa é uma forma, é um veículo dessa pessoa reencarnar e entrar nesse corpo. What I can explain what is actually happening though. Eu posso explicar o que realmente está acontecendo. The new child that is born. A nova criança que está nascendo has both a physical body and a spirit body. Tem o corpo físico e o corpo espiritual.
What is happening when you try to reincarnate? O que está acontecendo quando você tenta reencarnar? Is that you are connecting to the spirit body of the child. É que você está conectando ao corpo espiritual da criança. And therefore the spirit body of the child is being overcloaked. E nesse caso, o corpo espiritual da criança está recebendo esse contato, está, o seu espírito está baixando no corpo da criança. By you, overcloaked by you. Sendo coberto por você. Overcloak é baixar o espírito. This is not the case for myself. Isso não é o meu caso. Well, you have not reincarnated, is that true? No. Porque eu ainda não reencarnei. Okay. So you are just observing the reincarnation, what you believe is the reincarnation of others. Você está só observando o que você acredita que seja a reencarnação das outras pessoas. Você não reencarnou ainda. Yes, and this is how we know it is a truthful thing that occurs. Mas a gente, é assim que a gente sabe que isso é uma coisa verdadeira que acontece. And what I'm stating to you is that this is not a reincarnation, but rather an overcloaking of a person on earth by a spirit. O que eu estou dizendo é que isso não é reencarnação, isso é um overcloaking, é o espírito baixando e se conectando a outro espírito de uma criança que vai nascer. And what is the difference? E qual que é a diferença? Well, the spirit who is overcloaking the child is actually now influencing the child to do what the spirit wants. O espírito que está se conectando com essa criança agora, na verdade, está influenciando a criança para fazer o que ele quer. And often you will also observe that if the spirit has any physical problems with their spirit body, they also impose those physical problems upon the child's body. E frequentemente você pode observar se esse espírito tem algum problema de doença no corpo espiritual dele, essa doença, esse agravo vai passar para o corpo da criança também. And this is the cause of many child and soon after birth illnesses and sicknesses on the planet. E essa é a causa das doenças de bebês logo depois que nascem aqui no planeta. This is not clear to us what you wish to express. Isso não é claro para a gente o que você está querendo se expressar. We do not see that. Is this not the purpose? Is this not the way that one must reincarnate, though? Não é o objetivo, então, a proposta que uma pessoa se reencarne? Well, firstly, there is no need for a person to reincarnate to Earth in order to progress. Em primeiro lugar, não há necessidade da pessoa reencarnar para poder progredir e evoluir. In fact, I can bring to you many spirits who have never reincarnated to Earth, but who have progressed. Eu posso lhe trazer, de fato, vários espíritos que nunca reencarnaram e que evoluíram muito. Would you like to meet some of those spirits? Você gostaria de conhecer alguns desses espíritos? We do not accept this as a truth. Nós não aceitamos isso como verdade. But if I can bring you some spirits who can explain to you how they have progressed in the spirit world. By not coming to Earth. Se eu puder trazer alguns espíritos que possam lhe mostrar como eles progrediram no mundo espiritual sem retornar à Terra, then you may see that reincarnation is not something that is necessary in order to progress. E você poderá ver que a reencarnação não é algo necessário para que possa evoluir. If you may humor us for a moment, we do not understand. Se você puder nos ouvir por um momento, a gente não entende. What is progress if it is not to reincarnate? O que é o progresso se não é a reencarnação? Well, progression is really about the condition of love in the individual. A progressão, a evolução tem a ver com a condição de amor no indivíduo. The way the spirit world is organized is that you cannot progress to higher levels in the spirit world. A maneira que o mundo espiritual é organizado é que você não consegue progredir para locais mais elevados do mundo espiritual without making transitions into higher states of love. Sem fazer transições em estados mais elevados de amor. So you wish to express that there is more than where we are and the earth? Is this what you're saying? This is então você quer dizer que tem mais do que o que a gente teve aqui na Terra? Tem mais do que isso? E de onde nós estamos também? We were only aware that there is where we are. We may have the role of guiding and protecting others while still on the earth. O que a gente tem é que onde a gente consegue proteger as pessoas. Or that we should reincarnate in order to heighten what we believed was our development. Ou a gente tem que reencarnar para poder colocar o que a gente aprendeu. Para evoluir no nosso conhecimento. But we were aware of
where we are physically or the earth and nothing more. Mas o que nós conhecemos é onde nós estamos ou a terra, não tem nada além disso. In fact, we view the earth as a place for progression. Na verdade, a gente vê a terra como um lugar para essa evolução. Yes, and what I'm suggesting to you is that actually the earth is not the only place in which you can progress. O que eu estou sugerindo para você é que a Terra não é o único lugar onde você pode evoluir. But rather there are other places in the spirit world that you are yet to visit. Existem outros lugares do mundo espiritual que você ainda vai conhecer. That are in higher conditions of love. Que estão em condições mais elevadas de amor. That you can actually go into without coming to earth. E que você vai poder entrar sem ter que retornar para a Terra. How is it that we did not know this? E como é possível que a gente não soubesse disso? Well, because you believed in reincarnation when you were on the earth. Porque você acreditava na reencarnação enquanto ainda na Terra. You have not been open to that teaching being false when you entered the spirit world. Você não estava aberta para esse ensinamento no momento que entrou no mundo espiritual. But surely there should be some way that we would know this. Mas certamente deveria ter uma forma da gente ter sabido disso antes. How can I know that we can trust you? Como que eu posso saber que podemos confiar em você? Well, you don't need to worry about trusting me. Você não precisa se preocupar em confiar em mim. Because I can show you the other spirits who have not come to earth to progress. Eu posso mostrar para você outros espíritos que não vieram à Terra para progredir. And they can actually hold your hand and show you the other places in the spirit world that exist. E eles na verdade podem segurar a sua mão e mostrar esses outros locais que existem no mundo espiritual. But they can only do that temporarily. Mas eles podem fazer isso só temporariamente. Because in the end, you will have to progress in love to reach those conditions. Porque no final você vai ter que progredir em amor para poder chegar a essas condições, essas regiões. What I suggest is that you let me bring these people to you. O que eu sugiro é que você deixe que eu traga esses espíritos até você, essas pessoas. And then we can explain to you why you haven't heard of this before. E daí podemos explicar para você por que você ainda não escutou falar disso antes. We need to discuss this. Nós temos que discutir isso. May I suggest that it is better to actually have the event occur? Posso sugerir que é melhor ter o evento acontecendo? And then you could have a discussion afterwards. E depois vocês podem discutir sobre isso. It is not logical to have a discussion about an event that has not yet occurred. Não é lógico discutir um evento que não aconteceu ainda. The issue which we wish to discuss is one of whether we may trust you. A questão que a gente quer discutir é se ou a gente confia em você. And whether there is some way in which trickery may be involved here. Ou se existe alguma questão que você pode estar tentando nos enganando. I understand your concern, but you cannot actually degrade in your condition by having this event occur. Eu entendo a sua preocupação, mas você na verdade não vai degradar a sua condição deixando esse evento ocorrer. So you can always return to exactly the same place that you currently are after you've investigated. Você sempre pode voltar para o local que você está após a investigação. Okay. Well, I am going to ask for quite a lot of spirits to come to help you because I know that you are large in number. Eu vou pedir para grande grupo de espíritos vir ajudar vocês porque eu sei que vocês estão em grande número. So can you now see there are spirits who are a bit brighter than yourself who have come to you? Vocês conseguem ver agora que tem espíritos mais luminosos do que vocês vindo para ajudá-las? Yes, we see them. Sim, nós vimos eles. Have you seen them before? Vocês já viram eles antes? Não. And we see that they are different in appearance to us. E nós sabemos, eu vejo que eles são diferentes em aparência em relação a gente. You describe them as brighter. Mas você os descreveu como mais iluminados. Perhaps more transparent is the best word. Talvez a palavra certa seja mais transparentes. Yes, we see this. Sim, nós vimos isso. But we see them. You must understand that when one develops with age and maturity, they have more wisdom.
Mas você tem que entender que, à medida que a pessoa amadurece e evolui, ela fica mais madura, mais sábia. So what you're commenting about is their age. O que você está falando, então, é a respeito da idade deles? Yes. All of you women together look very old. Todas vocês juntas, todas as mulheres, parecem velhas. In comparison to these spirits who have come to you. Em comparação com esses espíritos que estão vindo até vocês. Yes, we have grown in our wisdom and our appearance displays this. Sim, nós crescemos na nossa evolução, na nossa sabedoria, então a gente aparenta isso. So you associate old age with the appearance and also being wise. Então você associa a velhice, a aparência com sabedoria? Yes, these ones seem very young. Sim, esses parecem muito jovens. And young in their behavior. E jovens também no comportamento. So they're happy. Então eles estão felizes, alegres. And spontaneous. E espontâneos. Yes, playing. Sim, eles estão brincando. And you feel that this frivolous nature indicates their lack of development. Então você entende que essa natureza frívola indica uma falta de desenvolvimento. Yes, just that they are younger, not that they are bad. Não que eles sejam ruins, mas eles são jovens. Can I ask a few of them to tell you exactly their age since the time they were born on Earth? Posso deixar eles falar para você a idade deles exatamente desde o momento que eles nasceram na Terra? Yes. Sim. So what do you find their age to be? Então, o que você descobriu a respeito da idade deles? It seems that some are quite old. Eles parecem bem velhos. How old are some of them? Qual é a idade de alguns deles? Over 1,000 years old. Mais de 1,000 anos. And yet they look very young. Mas enfim, eles acabam parecendo bem jovens, yes. Apesar disso. Yes. So the question has to be asked, how can they be so old and look so young? Então a pergunta que deve ser feita é por que eles parecem tão jovens e são tão velhos? Yes. Sim. Can you think of an explanation that's possible? Você pode encontrar uma explicação para isso? Possível? Is it possible that they have reincarnated many times and they have now taken on the appearance of a more recent life? É possível que eles reencarnaram várias vezes e agora eles estão com a aparência de uma reencarnação mais recente, que eles eram mais jovens? Well, why don't we ask them? Então pergunta para eles. They say no. Eles disseram que não. Have any of them reincarnated? Algum deles já reencarnou? We don't understand how this is possible. A gente não entende como isso é possível. But what was the answer? Have any of them reincarnated? Mas qual foi a pergunta? Algum deles já reencarnou? No. Não. So the question then becomes, how can they look so young when they're so old and yet they have not reincarnated? Então a pergunta é a seguinte, como é que eles podem parecer tão jovens e serem tão velhos e nunca terem reencarnado? Yes, we would like to know. Sim, a gente gostaria de saber. Well, before we show you the answer to that, would you like to see, remember I referred to the other places in the spirit world that are higher than where you currently are. Então, antes de respondermos isso, você gostaria de visitar esses locais que eu havia falado antes que estão acima de vocês, em condições mais elevadas? Would you like to see whether such locations exist? Você gostaria de saber onde ficam esses locais? Yes. Sim. Well, all you need to do is you need to stay close by one of those spirits. Tudo que você tem que fazer é ficar próximo de um desses espíritos. And they will take you to the next sphere or dimension in the spirit world. E eles vão levar você para a próxima esfera ou dimensão no mundo espiritual. And the way they will do this is they will loan you energy of love so that they can show you some things. Então a maneira que eles vão fazer isso, eles vão doar energia de amor para poder levar você com eles para esses locais. So all you need to do is just trust them for a moment. Tudo que você precisa fazer é confiar neles por um momento. But you can always leave them and come back to where you currently are. Você pode voltar para o local que você quiser a hora que você quiser. Okay. Let's do that for a few seconds.
Vamos fazer isso por alguns segundos. Because that's all it will take for you to see where they live. Porque é só isso que vai demorar para você enxergar. We are preparing. Estamos preparadas. This. What are they showing you? Que if you estão... can describe it for us. O que eles estão mostrando? Você pode escrever para nós? A place so beautiful. Um lugar tão lindo. It is full of color and light. Cheio de cor e luz. And everyone has many things. E todo mundo tem material muitas things. Coisas. Coisas materiais? Yes, and everyone seems young. Todo mundo parece jovem. Yes. Sim. And lively and moving. E vivo e está sempre se movendo. Which is not something you've been doing very much. O que não é algo que vocês têm feito muito. No. No. We have seen our work as very important here on the earth to guide and protect these ones we have been with. Nós vemos nosso trabalho como muito importante, protegendo as pessoas na Terra com quem nós estamos. We see this as a noble duty that we have undertaken. Nós vemos isso como uma obrigação nobre que a gente tomou para si, nós mesmos. And these people we see now, what is their? Essas pessoas que vemos agora, duty, obligation, what are they doing? Qual é a obrigação deles? O que eles estão fazendo? Well, everyone in the spirit world does have work to do. Todas as pessoas no mundo espiritual têm trabalho para fazer. But it's work driven by their desires. Mas é amor dirigido por seus desejos. But for the work to be effective, the desire needs to be in harmony with truth and with love. Mas o trabalho para ser efetivo, ele precisa estar em harmonia com desejo e amor. So you have been teaching people on the earth that it is impossible to progress without coming back to earth. E vocês vêm ensinando as pessoas na Terra que é impossível progredir sem retornar para a Terra. But what these people in front of you are demonstrating is that it is possible to not come to earth and to progress. E o que essas pessoas estão demonstrando para você é que é possível progredir sem voltar para a Terra. But it seems that the life they are having is so completely different to what. Mas parece que a vida que eles estão tendo é completamente diferente do que parece ser normal. That is correct. It's different to what you view as normal. Sim, isso está correto. É diferente daquilo que você acha normal. Remember at the beginning of this discussion, you believed that there was only the location where you lived and the earth. Lembra no início dessa conversa, você acreditava que só existia o local onde vocês estão e a Terra? Yes. And what we've demonstrated is that there is actually another location above the location that you have been in. E o que demonstramos para você é que existe na verdade outro local acima de onde vocês estavam. And that location is much better than what you imagined. E esse local é muito melhor do que você imaginava. And the spirits who have loaned you their love to take you to this location have progressed to that location and beyond. Without returning to earth. E esses espíritos que doaram o amor para vocês para poder levá-los até esses locais progrediram para esses locais e ainda acima deles, sem voltar para a Terra. This raises many questions for us now. Uh-huh. Isso traz várias perguntas para a gente agora. Surrounding purpose. Em torno do objetivo. And meaning. E do sentido, do significado. Of the life. Da vida. And ourselves. E de nós mesmos. Yes, what has happened for yourselves is that you have instated or placed yourself in a role that you believed was right. O que aconteceu para vocês é que vocês se colocaram dentro de papel que vocês achavam que era correto. We believe that is right with everything that we are. Nós acreditamos que seja correto com tudo que nós somos. But actually it is not being in harmony with the laws and principles related to love and truth. Mas na verdade não está em harmonia com os princípios das leis baseadas no amor e na verdade. And when that happens you consign yourself, you tie yourself
to the role you have created for yourself. E quando isso acontece, você se confina, se amarra ao papel que você criou para você mesma. Without discovering your true potential in the spirit world. Sem poder descobrir o seu verdadeiro potencial dentro do mundo espiritual. The spirits who have come to you have shown you some of their potential. Esses espíritos que vieram até vocês mostraram um pouco do potencial deles. And they can even demonstrate some even more powerful things about their potential. E eles podem demonstrar coisas mais poderosas ainda sobre o potencial deles. But you will not be able to embrace that potential without going through similar changes they have gone through. Mas você não vai poder abraçar esse potencial em você sem atravessar as mudanças que eles tiveram que atravessar. But what of this purpose to care for those upon the earth? We had felt that we have some sort of goodness in this desire. E quanto ao nosso objetivo de cuidar dessas pessoas na Terra, nós sentimos que tem algo de bom nessa obrigação. Many of us have waited to reincarnate in order to fulfill this purpose. Muitos de nós esperaram muito tempo para reencarnar para poder cumprir esse objetivo. But unfortunately, what you have been doing is creating further problems on earth. Mas infelizmente o que vocês têm feito é criar mais problemas na Terra. Because the little children are becoming overcloaked with adult spirits. Porque as pequenas crianças estão ficando conectadas a espíritos adultos. And then those adult spirits are influencing those children to have a life that they would not normally have chosen. E esses espíritos adultos influenciam essas crianças a viver uma vida que elas não teriam escolhido. And this is not in harmony with love of those particular people. E isso não está em harmonia com o amor com relação a essas pessoas. So even though you had an idea of what the truth was. Embora você tivesse uma ideia do que fosse a verdade. It does not mean that your idea was correct. Não significa que a sua ideia estava correta. And unfortunately, when there is any incorrect idea, it causes further problems on earth. E infelizmente quando há ideias incorretas, cria mais problemas na Terra. There is much discussion amongst us now. Tem muita discussão entre nós agora. I'm happy to answer any further questions that you have, but I would also like to show you how to progress to these other locations. Eu fico feliz em responder qualquer pergunta que vocês possam ter, mas eu gostaria de ensiná-los a como progredir para esses outros locais. How is this possible? Como que isso é possível? Remember I said that each area in the spirit world is a new condition of love. Lembra que eu falei que cada área no mundo espiritual é uma nova condição em amor? Yes. Sim. So that means that to get to the new condition in the spirit world, there has to be a transformation in love inside of yourself. Então isso significa para você poder ir para esse novo local no mundo espiritual, tem que ocorrer uma transformação em amor dentro de você. Currently, many of you or all of you believe that you are already loving. Atualmente, muitas de vocês já acreditam que já são amorosos. Yes, this is something we have known. Sim, isso é uma coisa que a gente sabe. However, now there is much confusion. Mas agora tem muita confusão. The reality is that your definition of love is different to God's definition of love. A realidade é que a definição de amor de vocês é diferente da definição de amor que Deus tem. And God, who created the universe and all of the things in it, has made a whole series of laws surrounding love. E Deus que criou o universo e tudo que existe dentro dele fez uma série de leis. And in the process of doing this, God has given each of us the free will to decide to be more loving. E no processo de fazer isso, Deus nos deu o livre-arbítrio para cada um de nós para decidir ser ou não amorosos. But that is going to mean being humble enough to see when we are being unloving. Isso significa que teremos que ser humildes o suficiente para saber quando não estamos sendo amorosos. Because you have closed yourself to new teachings. Porque vocês se fecharam para novos ensinamentos. These things have not been able to be presented to you before. Essas coisas não puderam ser apresentadas para vocês anteriormente. Can I ask how long you have been in the spirit world? Posso perguntar há quanto tempo vocês estão no mundo espiritual? 300 years. 300 anos. Approximately. Aproximadamente. Myself,
300 years, but there are others among the group who have been longer, and we have learned from them, and some shorter, and we are teaching them. Eu, 300 anos, mas dentro do nosso grupo existem mulheres que estão aqui há mais tempo e outras há menos tempo. Então a gente aprende das mulheres mais velhas e ensinamos para os mais jovens. And these spirits who came to you, many of them have lived much longer. E esses espíritos que vieram até vocês, já, muitos deles já viveram muito mais tempo. But they look completely different to yourself. Mas eles, a aparência deles é bem diferente da de vocês. They are much, much younger in their appearance and more beautiful looking. A aparência deles é bem mais jovem e muito mais bonita. And this is a result of the love that is in their soul. Isso é o resultado do amor que está dentro da alma deles. As you say, there is much for us to think of, yes, now. À medida que você fala, tem muito mais para a gente pensar agora. May I make some suggestions with regard to the course of direction of investigation? Posso fazer algumas sugestões como vocês podem realizar mais investigações? Yes, yes. Sim. How did many of you believe there was a God? Muitos de vocês acreditavam que havia Deus? Um Deus? No. No. What did you believe before you passed into the spirit world? O que vocês acreditavam antes de passar para o mundo espiritual? This has changed somewhat since I entered the spirit world. Isso mudou um pouco depois que nós passamos para o mundo espiritual. Because I learned from others who were here. Porque eu aprendi de outros que já estavam aqui. Surrounding this issue of reincarnation. Em torno desse assunto de reencarnação. When I was on earth, I was aware of others. I was aware of having the experience of other lives. Quando eu estava na Terra, eu acreditava na possibilidade da experiência de outras vidas. Memories. De memórias. And when I entered the spirit world, many educated me on what was happening. E quando eu entrei no mundo espiritual, muitos me educaram sobre essa possibilidade. But unfortunately, you were not told the truth of these memories. Mas infelizmente não lhes falaram a verdade sobre essas memórias que você tinha de vida passada. Because these memories were the result of spirits overcloaking you while you were on earth. Porque essas memórias são o resultado de espíritos que estavam conectados em você enquanto você estava na Terra. And during this connection, they told you about their life. E durante essa conexão, eles te contavam sobre a vida deles. And then you assumed that their life was yours. E você achou que a vida deles era a sua. Again, this is much to consider. Ainda, isso é muito para considerar. May I show you some of the spirits who overcloaked you? Posso mostrar alguns dos espíritos que se conectou com você? Yes. Sim. What we'll do is we'll ask one of these bright spirits to find those spirits who overcloaked you. O que nós vamos fazer é pedir para esses espíritos mais luminosos para encontrar esses espíritos que se conectou a você. And if they are willing, they will bring those spirits to you now. E se eles desejarem, eles vão trazer esses espíritos até você agora. There are some here already. Já tem alguns aqui. Now, if you question them about their life, you will find that it is exactly the same as the memory you thought you had about your own life. Yes. Se você perguntar para eles sobre a vida deles, você vai descobrir que é exatamente as memórias que você tinha. I see this already. Sim, eu já vi isso. This is a revelation. Isso é uma revelação. You see, many spirits in the spirit world have for a long time believed in reincarnation. Muitos espíritos no mundo espiritual acreditam em reencarnação há muito, muito tempo. And so what they do is they overcloak the next generation of people on earth. O que eles fazem, eles se conectam à próxima geração que vem à Terra. And they teach them the same things they themselves have learned. E eles ensinam para essas pessoas as mesmas coisas que foram ensinadas para eles. But unfortunately, those things they are teaching are incorrect. Mas infelizmente as coisas que eles estão ensinando não estão corretas. It is just their understanding of it. É só a compreensão deles sobre o assunto. But it is not the truth of what happens. Mas não é a verdade do que acontece. Yes, we felt this was our loving duty to guide those of our family who are still on earth to understand the truths. Sim, a gente entendia que era nossa obrigação amorosa de guiar nossa família que ainda estava na Terra. But before we can explain a truth to somebody,
we must make sure first that we know the truth ourselves. Mas antes de explicar a verdade para alguém, nós temos que ter certeza que a verdade é verdade. Yes, and I myself am feeling some sadness, some sorrow now. Sim, e eu mesma estou sentindo um pouco de tristeza agora, de arrependimento. Yeah, because I learned from many here. Porque eu aprendi através de muitos aqui. What I believe was truth. O que eu acreditava que fosse a verdade. And now I feel some concern that this was not truth. E agora eu me preocupo que talvez isso tudo não fosse verdade. And you are right to be concerned. E você está correta em estar preocupada. But it is very important to now discover the truth, not only for yourself. Mas é muito importante agora descobrir a verdade não só para você. But also for the people whom you may teach. Mas também para as pessoas que vocês podem ensinar. Yes. Sim. So we have learned so far in this discussion that there are layers in the spirit world that are all separated by love. Então nós aprendemos agora até esse momento nessa discussão que existem camadas no mundo espiritual que são divididas em amor. And we have also learned that you can progress to the new condition without returning to earth as long as you grow in love. E nós aprendemos que você pode progredir para uma nova condição sem voltar para a terra desde que cresça a sua condição de amor. And so there is no need for a seemingly endless cycle of lives on earth. Então não há necessidade de um ciclo contínuo de vidas na Terra. Because you can progress without coming to earth at all. Porque você pode progredir sem voltar para a Terra. As long as you have incarnated once on earth. Desde que já tenha encarnado uma vez na Terra. You can then progress in the spirit world. Você então pode progredir no mundo espiritual. We've also learned that every new baby. Nós também aprendemos que todo novo bebê has its own spirit body. Tem seu próprio corpo espiritual. And it would not be right for spirits to influence that body. E não seria correto para um espírito influenciar esse corpo. Because each new child has its own will. Porque cada nova criança tem a sua vontade e seu livre-arbítrio. And therefore should exercise that will in its own way without being influenced. E deveria exercitar o seu livre-arbítrio e sua vontade sem receber a influência. But this is occurring so much. Mas isso está acontecendo de muito. I agree. Billions of people are doing this on earth. Yes. Eu concordo, bilhões de pessoas estão fazendo isso aqui na Terra. Yes. Sim. And because it's happening to billions of people on earth, many people on earth now believe in reincarnation. E porque isso está acontecendo com bilhões de pessoas na Terra, muitas pessoas na Terra acreditam em reencarnação. But if there is no need to return to earth in order to progress, e se não há necessidade de retornar à Terra para progredir, then this constant cycle of overcloaking children on earth is very damaging. Então esse constante ciclo de se conectar às crianças na Terra é muito danificante. Not only to the spirit who is overcloaking the child, but also to the child itself. Não só para o espírito que está conectando a criança, mas para a criança também. There is much for us to consider in what you have said. Tem muito que a gente tem que considerar agora do que você disse. May I continue to discuss a few more things with you, though? Posso continuar a discutir algumas coisas mais com você? Yes, but there is. I know all of you are feeling quite agitated. Eu sei que vocês estão sentindo bastante agitadas. And there are emotions coming up now in you where you feel sad and confused. Yes. E há emoções vindo para fora de tristeza e confusão. But if I can give you some help to go through those emotions, that would be good. Se eu puder ajudar vocês a atravessar, a sentir essas emoções, seria bom. Okay. Okay. Remember I said that to go to the new conditions of in the spirit world, there needs to be a growth in love. Lembra que eu disse que para passar para a nova condição no mundo espiritual, tem que haver um crescimento em amor? There are two ways to grow in love. Há duas maneiras de crescer em amor. One way is the methods you have already been experimenting with. Uma maneira são os métodos que vocês já estavam experimentando. And another way involves God. E a outra maneira envolve Deus. Who does exist. Que existe sim. And who has constructed the entire universe. E que construiu o universo inteiro. Okay. The slow way of progressing is progressing in the way that you have already been doing.
A forma lenta de progredir é a forma que vocês já vêm fazendo. The fast way of progressing is to progress with God. A rápida maneira de progredir é progredir através de Deus. So you mean that the slow way is to attempt the reincarnation mm-hmm. and to stay with the earth, and the fast way is to... Então você quer dizer que o jeito devagar é acreditar na reencarnação e ficar na terra, e o jeito rápido é to go in the direction of God? Ir na direção em direção a Deus? I can feel that you are not very convinced. Eu sinto que vocês não estão muito convencida. But let's talk about this more. Vamos falar um pouquinho mais sobre isso. There are many religious ideas on earth. Existem muitas ideias religiosas na Terra. But very few of these religious ideas are the truth. Mas muito poucas dessas ideias religiosas são a verdade. And the reason why this has occurred is because there are many spirits in the spirit world who have put these ideas into the minds of men on earth. O motivo disso é que existem muitos espíritos do mundo espiritual que colocaram essas ideias dentro das mentes dos homens e das mulheres. It is far better to connect with God who created all things. É muito melhor se conectar a Deus que criou tudo. In order to find out the truth. Para encontrar a verdade. When you do that, you have the ability to actually receive truth very rapidly. Quando você fizer isso, você vai ter a habilidade de, na verdade, receber a verdade muito rapidamente. And therefore to progress very rapidly in love. E também progredir muito rapidamente em amor. If I can describe the process, which is very simple to understand. Se eu puder descrever o processo, que é bastante simples de compreender. Yes, if you can be quick. Sim, se você puder ser rápido. Because there is much confusion, there is much that we need to discover from what you have said. Sim, porque tem muita confusão e tem muito que a gente tem que descobrir de tudo que você disse. Well, this just involves a short experiment with God. Isso só envolve um experimento pequeno com Deus. The way to communicate with God is from your heart. A maneira de comunicar com Deus é através do seu coração. At the moment, many of you are feeling feelings of sadness about the teaching other people untruth. Nesse momento, muitas de vocês estão sentindo tristeza a respeito desses ensinamentos sobre a verdade para as pessoas. Yes, many. Sim, muitos. If you can now allow yourself to feel these feelings that you have of sadness, and ask God to help you feel them. Se nesse momento você se permitir a sentir esses sentimentos de tristeza e pedir para Deus ajudá-la a senti-los. And ask God to help you go through the feelings so that they are no longer in you. E pedir para Deus para ajudá-las a sentir, a atravessar essas emoções para que elas não fiquem mais dentro de vocês. And ask God for some love to help you through this process. E pedir a Deus amor para atravessar esse processo. But it has to come from the heart. It cannot come from your mind. Mas tem que vir do coração, não da mente. Yes, we see. Yes. Sim, nós vemos. Now, if you allow yourself to do that just for a moment, you will notice that there is light now that starts to enter you. Se você se permitir fazer isso por um momento, você vai observar que existe uma luz entrando dentro de você. And already many of you are crying. Agora, nesse momento, muitas de vocês já estão chorando. As this light is entering you. À medida que essa luz vai entrando. And if you allow that to continue to occur, e se você permitir que isso continue ocorrendo, and you observe that in each other, e observar isso umas nas outras, you will see that the spirit body of each other has become brighter. Vocês vão poder ver que o corpo espiritual ficou mais luminoso. So this is involving your feelings. Então isso envolve suas emoções. And allowing yourself to feel your feelings, even if they are bad. E permitir a sentir as emoções, mesmo que elas sejam ruins. Now, the bright spirits that I brought to you in the beginning. Agora esses espíritos luminosos que eu trouxe até vocês no início. They understand this process of engaging God and having a relationship with God. Eles compreendem esse processo de se engajar a Deus e ter uma relação com Deus. And I would suggest to you that you listen to them more carefully about how to engage that same relationship. E eu sugiro que vocês escutem a eles cuidadosamente para saber como engajar nesse relacionamento. You will find that your own happiness will improve after you have had some grief to feel. Você vai ver que a felicidade vai melhorar depois que você sentiu a tristeza.
You will also notice that you become more soft and feminine. E você também vai observar que você vai ficar mais feminina e delicada. And this is a result of releasing from you some of the bad feelings you have from the earth life. Isso é o resultado de você liberar emoções negativas que você tinha da vida na Terra. There is some distress amongst us. Existe um pouco de estresse entre nós. About the level of the sadness. Sobre o nível dessa tristeza. I do not wish to display this in front of others. Eu não quero falar sobre isso na frente de outros. Yes, please. No, você quer ir agora? Can I say you can return at another time and we can discuss this further? This is posso dizer que você pode voltar outra hora para a gente continuar conversando sobre just isso. Just allow yourself to feel your emotions now. Só se permita sentir as suas emoções. And there will be time to find out more about the truth in time. E haverá momento para saber mais sobre a verdade no momento certo. The truth is that many spirits do not understand what they are doing when they try to reincarnate. Na verdade, muitos espíritos não sabem o que estão fazendo quando eles tentam reencarnar. And as a result of that, they overcloak children on earth. Como resultado disso, eles se conectam a crianças na Terra. And they often remain overcloaked of that child for the rest of the child's existence. E muito frequentemente eles se permanecem conectados durante toda a vida da criança. And some of them actually overcloak the child while they are in the womb of their own mother. E muitos deles já se conectam à criança enquanto elas estão no útero da mãe. And as a result of that, many children have genetic defects and other problems. Como resultado disso, muitas crianças têm defeitos genéticos e outros problemas. Due to the spirits interfering with the energy systems of the spirit body of the child. Devido ao espírito interferir com os sistemas energéticos do corpo espiritual da criança. And this is what these spirits could see occurring on earth after I explained it to them. E isso foi o que esses espíritos conseguiram verificar que ocorre na Terra depois que eu expliquei para eles. Many of you have some questions about this, which I think we shall answer after we perhaps do another channeling if you're feeling up to it. Muitos de vocês têm perguntas a respeito disso, talvez eu possa respondê-las depois de mais alguma canalização. Você quer fazer mais? Ela falou que ela precisa de uma pausa. So, what we'll do then is Mary can relax for a while. Então, a Mary pode dar uma relaxada por tempo. And I can answer your questions about the channeling that was just occurring. E eu posso responder algumas perguntas sobre essa canalização que ocorreu. If you can relate the audience questions, so if we just start here, you can stay seated and so we start there. Então você faz a pergunta do público. If they just say it, and then is that what you're saying? Yes, and Adriana can continue to translate me. How do we protect ourselves from the influence of these spirits? This is a very important discussion that we need to have that involves a number of things. Essa é uma discussão muito importante que vamos ter que envolve número de coisas. But the primary way to protect yourself is to understand the truth. Mas a maneira principal para se proteger é compreendendo a verdade. When you believe in things that are erroneous, you open yourself up to influence from spirits without knowing. Quando você acredita em coisas errôneas, você se abre para a influência dos espíritos. And often then those spirits influence you for the rest of your life. E frequentemente esses espíritos vão influenciar vocês durante toda a vida. So what we need to do during the discussion we have soon about spirits. O que temos que fazer durante a discussão que vamos ter a respeito dos espíritos is talk about what is actually happening and how you can assist yourself to stop it from happening. Falar o que realmente está acontecendo e como que vocês podem se auxiliar para que isso pare de acontecer. But we'll do that in a discussion format. Mas nós vamos fazer isso num formato de discussão. Because there are many sides to that question. Porque existem muitos lados deste processo. Is that just here? Is that here? I think we need to have the microphone for the recording. Sorry. Oh, yeah. No, if then you only have it in English, babe. Yeah, we're not doing this right.
Ah, yes, yeah, that that can that that might be good. It's stuck, hang on a second. Yeah. I don't know if that is such a good idea because we can just translate one. But see, babe, you've now got yourself in a knot. And then I'll take this. Eu tive filho com síndrome de Down. I had a son with Down syndrome. Yes. Eu queria que você repetisse para mim a explicação disso. I would like you to repeat the explanation for that. Many genetic problems, of which Down syndrome is one. Muitos problemas genéticos, como o síndrome de Down é um deles. Are caused by a mixture of the parents' emotions. É causado por uma mistura das emoções dos pais. Attracting a spirit who then overcloaks the child. Que atraiu a um espírito que se conectou à criança. While the child is in the womb. Enquanto a criança está no útero. This then influences the genetic development of the child in the womb. Isso influencia o desenvolvimento genético da criança dentro do útero. Certo. Então a gente atraiu um espírito que não era bom? So I attract a spirit that wasn't good? Um espírito doente? A sick spirit? Yes, basically the spirit is a sick spirit. Basicamente sim, o espírito é um espírito doente. But it is not just the mother who attracts the spirit. Mas não é só a mãe que atrai o espírito. It is both the mother and the father. São ambos pai não, e mãe. Tudo bem, mas nós atraímos um espírito que não era legal, que ele era doente. Yeah, so we attract a spirit that wasn't nice, he was sick. That's correct. Tá, ele morreu com 4 anos e ele, o espírito dele continua doente? He died when he was 4. So his spirit is still sick? Your son died when he was 4? Seu filho morreu aos 4 anos? Morreu aos 4 anos. Yes, he died when he was 4. Com cirurgia, foi fazer cirurgia de coração e não resistiu. Agora o espírito dele, ele não tinha cura na Terra. Ele continua doente, vai encarnar em outros casais? Doente também? He died from a heart surgery. Yes. And she wants to know if his spirit is still sick. If she's asking if he's going to reincarnate in sick children. Your son has been looked after, but nursed by a spirit who is of higher development. O seu filho tem sido cuidado por um espírito de um desenvolvimento espiritual mais elevado. Que sabe a verdade que não existe a reencarnação. And so your son has not attempted to reincarnate into another child. Então o seu filho não tentou reencarnar em uma nova criança. When your son passed over into the spirit world, quando seu filho passou para o mundo espiritual, he saw the spirit who had overcloaked him all of his life on earth. Ele viu esse espírito que estava conectado a ele durante a sua vida. And the spirit who overcloaked him while he was on earth is still attempting to overcloak other children. E esse espírito que conectou a ele durante a sua vida está tentando ainda se conectar a outras crianças. But your son has not attempted to overcloak another child. Mas o seu filho não tentou se conectar a uma criança. Because your son knows the truth. Porque o seu filho já sabe a verdade. Sim, mas se o erro foi meu e do pai, se nós que abrimos essa porta para isso, como que a gente então ficaria, se eu fosse jovem hoje, como que eu ficaria livre de atrair outras crianças da mesma forma? Yes, she's saying that if it was her mistake, her and the father's mistake, if she was younger, how could they do it differently, in a different way, not to attract those spirits. Very good question. Ótima pergunta. The main problem that many people have on earth, o problema principal que muitas pessoas têm na Terra, is they are opening themselves up to much spirit influence. É que eles estão se abrindo muito para as influências dos espíritos. Without knowing how they open themselves up. Sem saber como eles estão se abrindo. They believe that they open themselves up by some kind of intellectual intention. Eles acham que estão se abrindo simplesmente por uma intenção intelectual. But that is not true. Mas isso não é a verdade.
The way you open up to spirits is through unhealed emotional conditions inside of your soul. A maneira que você se abre para o espírito é através de emoções lesionadas que estão dentro da sua alma. And what I would like to do today, later, after we've discussed this issue of reincarnation, e o que eu quero fazer depois que falarmos sobre essa questão da reencarnação, is discuss how to stop this influence from spirit world occurring. É discutir como fazer parar essa influência dos espíritos que ocorre. But that is a detailed information that I need to give you. Mas essas são informações detalhadas que eu teria que dar para vocês. Tá, obrigada. É, toda criança que nasce, há um espírito que cola no corpo espiritual dela? All children, when they are born, are there spirits that underclothe them? It generally does not happen to every child that is born. Geralmente isso não acontece com toda criança que nasce. But the reality is on the earth today that a very large majority of children are born with spirit attachments. A verdade na Terra hoje é que uma grande maioria das crianças nasce com essas conexões com espíritos. And these spirits range from spirits who are religious. Isso vai de espíritos que são religiosos, into new age belief systems, a espíritos que têm crenças da nova era. So when I mention religions, I mention the Christian religions, also the Buddhist and Muslim religions. Quando eu falo em religiões, eu falo da religião cristã, budismo. Right the way through to people who have no beliefs whatsoever. Até mesmo a pessoas que não têm nenhum tipo de crença. About a god or a spirit world. Sobre Deus ou o mundo espiritual. In fact, I have met many people who believe there is no spirit world. Eu, na verdade, já conheci muitas pessoas que nem acreditam que existe um mundo espiritual. Who are overcloaked by a spirit telling them that. Que estão sendo conectados a um espírito que está dizendo isso para eles. Unfortunately, many of us are so open to this influence. Infelizmente, muitos de nós estamos muito abertos para esse tipo de influência. And as a result of that, we don't even know half the time whether our life is our own or not. E como resultado disso, a gente não sabe se a nossa vida é a nossa vida. Come, come. Mary wants to ask a question. No. Ah, okay. Yes. There's some things happening in the spirit world. Mary wants Existem to tell algumas us. Coisas que estão acontecendo no mundo espiritual que a Mary quer falar. Yeah. Ela recebe e quer falar para as pessoas. Eu gostaria de perguntar, primeiro, assim, a primeira parte da pergunta seria: qual é o motivo da encarnação? E acho que você pode traduzir essa parte para mim. First, I'd like to ask, what's the reason for incarnation? E depois, por que há diferenças, dentro dessa resposta, por que há diferenças de bebês que morrem nascem mortos ou morrem com um mês de idade e pessoas que vivem 100 anos ou muitos? Por que isso? Assim, and also in that question, I'd like to know why some babies die when they're still born mm-hmm. or a month old and others live up to 100 years. Mm-hmm. Firstly, the question as to just try to remember the first question. Stillborn. Incarnation. What's the reason for incarnation? The main purpose of incarnation is that we begin a life experience. O propósito principal da encarnação é para ter uma experiência de vida. And during this life experience, we learn about ourselves. E durante essa experiência de vida, a gente aprende sobre nós mesmos. And also the universe that God has created for us to play in. E também aprendemos sobre o universo que Deus criou para a gente poder brincar nele. So God provided through her love. Então Deus proporcionou através de seu amor. This beautiful process of learning how to discover yourself. Esse processo lindo de como descobrir a si mesmo. And this process begins on earth. E esse processo começa na Terra, but continues through the rest of your existence. Mas continua durante o resto da sua existência. All through different areas and what you would call dimensions of the spirit world. E também em diferentes áreas ou como vocês chamariam de dimensões do mundo espiritual. And each dimension, including the physical universe. E cada dimensão, incluindo o universo físico, has been created by God.
foi criado por Deus. In order for us to learn things that the next dimension uses. Para que a gente possa aprender coisas que serão necessárias na próxima dimensão. Unfortunately, many people on earth never learn the things God intended them to learn on earth. Infelizmente, muitas pessoas não aprendem aqui na Terra aquilo, as coisas que Deus esperava que elas aprendessem aqui. And so when they enter the spirit world, they find life very difficult for a period of time. Então, quando elas passam para o mundo espiritual, elas acham a vida difícil por um tempo. Now, sometimes that period of time is a short period of time, like a few years. Às vezes esse período de tempo pode ser um período curto de alguns anos. But other times, like the spirits that just Mary just channeled, 300 years may go past without changing. Mas outras vezes pode acontecer como esses espíritos que a Mary canalizou, que podem passar 300 anos sem nenhuma mudança. And this is the result of false beliefs that are on the earth. E isso é o resultado de crenças falsas que existem aqui na Terra. That are then carried with us into the spirit world. Que são levados com a gente para o mundo espiritual. Many people on earth believe that when you pass over into the spirit world. Muitas pessoas na Terra acreditam que quando passa para o mundo espiritual, that you automatically know all things. Que você automaticamente sabe todas as coisas. But this is a very, very damaging untruth. E essa é uma inverdade que danifica muito. The only thing you know more than what you knew when you're on earth. A única coisa que você sabe mais do que você já sabia aqui na Terra. Is generally that you have passed. É na verdade que você morreu. And that is it. E é só isso. And substantially you are no different than the person. E substancialmente você não é diferente da pessoa que você era aqui. I think you said that you were here. Yeah. Than the person when you were here, yes. We do want to know what's going on in the spirit world, so. O que acontece, né, com uma mãe, um bebê, a mãe está grávida, não sabe, e está feliz, viajando, e não sei se tem ataque, se teve realmente um ataque espiritual, ou dois ataques espirituais, ou se foi só pesadelo, mas tudo indica que são ataques espirituais. What happens to a mother when she's pregnant, but she doesn't know yet, and she feels that she had two nightmares, but it could be like spiritual attacks. E quando ela está voltando da viagem, just hang on a sec. Tem um aborto. I have not answered the previous gentleman's second question. Ele não respondeu a pergunta, a segunda pergunta do rapaz que havia feito a pergunta anteriormente. And it relates to the question you're asking. E está relacionada a essa pergunta que você está fazendo agora. The reason why many miscarriages and stillbirths occur. O motivo que as pessoas perdem bebês ou acontece bebês nascem mortos. Is because of the emotional conditions in both the parents and the spirits that surround the child at birth. É por causa das condições emocionais dos dois pais, pai e mãe, e dos espíritos que estão ao redor dessa criança. Before the time of birth, before the 9 month has finished. Antes do momento de nascer, antes de terminar o período de 9 meses, often the amount of emotional influences upon the new child, frequentemente a quantidade de influência emocional nessa nova criança are so great and unpleasant for the child to experience, são tão fortes e desagradáveis para o bebê experimentar that the child spontaneously miscarries. Que às vezes a criança espontaneamente não nasce. And as soon as the soul and spirit body of the child leave the body of the child, the physical body. E logo que a alma e o corpo espiritual deixa o corpo físico da criança, the physical body immediately dies. O corpo físico imediatamente morre. Sometimes these events occur soon after birth. Às vezes esses eventos acontecem logo depois que ela nasceu. And the main reason why this is the case is because of spirits like we were just talking to. E o motivo principal disso é por causa de espíritos do tipo que nós estávamos falando antes. Many of the spirits are surrounding the child at the time of birth. Muitos espíritos estão ao redor dessa criança no momento de nascer. Trying to reincarnate back onto the earth through this child. Tentando reencarnar de volta para a Terra através dessa criança. And as a result, these unpleasant connections. E como resultado essas conexões que não são positivas, cause the child itself to feel much distress. Faz com que a criança se sinta muito mal. And as the child feels distressed, it then feels like it does not want to stay on earth. E ela, por se sentir assim, ela também sente que não quer ficar na Terra. And many times soon after it dies. Então muitas vezes logo depois disso ela morre. Mesmo
maybe after even after 1 month of pregnancy. It many times occurs even up to 2 years after pregnancy and birth. E muitas vezes acontece até 2 anos depois que nasceu. But if the child has survived longer than 2 years, mas se a criança viveu mais do que 2 anos, then often the child has become so used to the influence from the spirit world, que normalmente ela já ficou tão acostumada com a influência desses espíritos, that the child accepts this as a part of itself. E a criança aceita isso como parte dela. Finalmente, um mês de gestação. O que acontece com essa criança que iria se desenvolver, mas não teve chance porque foi só um mês? O que acontece com essa que? So what happens to the baby? Just 1 month of pregnancy that didn't have the chance. Let's describe what happens to all of these children. Vamos descrever o que acontece com todas essas crianças. The majority of these children, because they are newly born children, a maioria dessas crianças que são recém-nascidas, who are all in their first incarnation on the earth, que todos estão na primeira encarnação na Terra, they are not highly attached to the earth. Eles não têm uma conexão, um apego forte com a Terra. So nursing spirits who are of high spiritual development, então existem espíritos de mais alto desenvolvimento que cuidam delas, who have a lot of love for the child, que têm muito amor pela criança, nurse the child in what is called a place called Summerland, que cuidam dessa criança num local que se chama Terra de Verão. This place called Summerland is in the top of the first dimension of the spirit world. Esse local chamado Terra de Verão fica no topo da primeira dimensão do mundo espiritual. It looks very similar to Earth in many ways. É bastante parecido com a Terra de várias maneiras. But is much more beautiful than but is of the same beauty as the most beautiful place on Earth. Mas é de igual beleza ao lugar mais belo da Terra. These nursing mothers, essas mamães que cuidam desses bebês, care for the child who has been from the earth, cuidam desses bebês que não vieram à Terra, for as long as the child desires that care, por o tempo todo que a criança quiser esse cuidado. When the child decides that it no longer wishes to have that care, quando a criança decidir que não quer mais ter esse cuidado, then the child exercises its own will to go where it wants to in the spirit world. E a criança então exercita a sua própria vontade livre-arbítrio para ir no local que quiser no mundo espiritual. But where it can go will depend totally on its own development in love. Mas para onde ela vai poder ir vai depender na sua condição e seu desenvolvimento em amor. I have spoken to many millions of children. Eu já falei com milhões de crianças. Who have had a very, very short life on earth due to diseases from overcloaking of spirits. Que tiveram uma vida muito curta na Terra devido a espíritos conectados e passando doenças para elas. And many of them make the transition from the first dimension into the second dimension. E muitas delas fazem a transição da primeira dimensão para a segunda dimensão. And then they make their own choices as to whether they want to connect with God or not. E daí elas fazem suas próprias escolhas se querem ou não se conectar a Deus. If they connect to God, then they progress very rapidly through the spirit dimension. Se elas quiserem se conectar a Deus, elas progredem muito rapidamente dentro das dimensões espirituais. But if they do their own thing in self-reliance, then they progress quite slowly up until the sixth dimension. Mas se elas decidem fazer as coisas do jeito delas, com autossuficiência, elas progredem lentamente. And then they cannot progress beyond the sixth dimension without connecting to God. E não podem progredir além da sexta dimensão sem fazer essa conexão com Deus. So that's what happens to our children when they die early. E é isso então que acontece com nossas crianças quando elas morrem cedo. Now another part of the gentleman's question was why is it that some people last 100 years while some only die very quickly? Outra parte da pergunta do rapaz é por que algumas pessoas morrem tão cedo e outros duram 100 anos? And this is completely dependent upon the emotional condition that surrounds the person's life. Isso depende totalmente da condição emocional que está ao redor da vida dessa pessoa. If due to the different influences of the environment that the child incarnates into, se devido às influências diferentes que existem no ambiente onde essa criança encarnou, that there are severe influences upon the child from the spirit world, e onde há severas influências na criança do mundo espiritual, or that the influence upon the child is negative in its nature, ou se a influência é negativa em sua natureza, then the child will attract diseases or accidents
throughout its life much earlier than it would normally do so. E então a criança vai atrair doenças e acidentes muito cedo na sua vida. And so therefore they pass before, as we call it, their time. Então elas acabam passando, como podemos dizer, antes do seu tempo. If a person has had very little influence all most of their life from spirits, se a pessoa teve pouca influência de espíritos durante quase toda a sua vida, or they have found the spirit influence very acceptable to their own existence, ou acharam essa influência do espírito bastante aceitável para a sua vida, then they will last a much longer time on earth. Assim eles vão durar muito mais tempo na Terra. The reality is that none of us need to die at all. Na verdade, nenhum de nós precisa morrer. We all have the genetic structure that replicates itself every 7 years. Nós temos a estrutura genética que se duplica, replica durante a cada 7 anos. And as long as there are no spirits or emotions from ourselves interfering with the process. E desde que não há espíritos ou emoções dentro de nós que interfira com o processo. We have the ability to live hundreds and even thousands of years. Nós teríamos a habilidade de viver 100 ou até milhares de anos. I have spoken in the spirit world to spirits who have lived almost 1000 years on earth. Eu já falei com espíritos que viveram quase 1000 anos na Terra. But this was very, very early in the development of this earth. Mas isso foi bem no início do desenvolvimento da Terra. And nobody since them have lived that long. E desde então ninguém mais conseguiu viver tanto tempo. The emotional condition and the spirit influences increased over time. A condição emocional e a influência dos espíritos aumentou com o tempo. And became very degraded in its condition. E tornou a condição muito degradada. And this causes much of our physical pain and suffering on the planet. Isso causa muito do nosso sofrimento e dor no planeta. We go up to this gentleman here. I'm just mindful of the fact that of the fact that the spirits we were just talking, no, Mary, and this gentleman here. I'm just mindful of the fact that our spirit friends were wanting desperately to talk to us again. So, eu quero lembrar que os espíritos que estavam canalizando querem desesperadamente falar de novo. So it might be good to engage them again. Seria bom engajar com eles de novo. And we'll learn more from them. Yeah. Far away. Eu sou fisioterapeuta e trabalho com crianças doentes, com doenças neurológicas. I'm a physical therapist and I work with sick children and neurological diseases. São muitas famílias, muitas crianças, e eu queria saber o seguinte: eu, por estar num contato tão próximo com elas, eu posso sofrer algum tipo de influência? Eu sinto dores ou às vezes emoções, e como me proteger disso? Como tentar ajudá-las sem, de repente, me envolver muito ou sem me sentir prejudicado? There are many children and many families, so can I be influenced by these spirits? How can I protect? How can I protect myself from this influence? There are a number of things happening for yourself. Existe um número de coisas que estão acontecendo com você. There are guiding spirits who are guiding your profession. Existem espíritos guias que estão guiando a sua profissão. Who are attempting to show you the child's pain. Que estão tentando mostrar para você a dor da criança. By causing pain in your physical body in that location. Causando a dor no teu corpo físico naqueles locais. And this is the area that they're trying to show you that you need to look at. E essa é a área que eles estão tentando te mostrar que tu possa observar. Oftentimes these children have spirits connected to them in that location. Muitas vezes as crianças têm espíritos que estão conectados exatamente naquele local. And this is causing their pain in those locations. E é por isso que está causando a dor naquele local. So sometimes when you examine a child and see no physical problem, muitas vezes você pode examinar uma criança e não ver nenhum problema físico. But the child is experiencing pain. Mas a criança está sentindo dor. It is due to these spirit influences. É devido às influências desses espíritos. In addition, these spirit influences often cause the child to have accidents in these particular places of their body. Além disso, esses espíritos também fazem com que a criança tenha acidentes naqueles locais de dor. So sometimes there is a strong correlation between the accident and the pain and the spirit who is involved. Existe frequentemente uma correlação entre o acidente, a dor local e o espírito que está ligado ali. One way to handle these particular medical problems. Uma maneira de lidar com esses problemas médicos is to involve a medium who understands the relationship between the physical pain and the spirit causing it.
envolver uma médium que compreenda essa relação entre o espírito e o problema físico. But the problem for many mediums is they do not believe in these particular problems. O problema é que muitos médiums não acreditam nesses tipos de problemas. So it means finding a medium who is open to that belief. Então significa encontrar uma médium que está aberta a essa crença. There are many great things that the medical profession could achieve. Existem muitas coisas maravilhosas que a medicina poderia realizar. If they understood the relationship between spirits and the causes of many diseases and problems on earth. Se eles entendessem a relação entre os espíritos e as causas de muitas doenças na Terra. Seria útil fazer um desenvolvimento mediúnico meu? It would be useful for me to evolve spiritually, like medium. Yes, your personal guides. Seus guias pessoais. Are very passionate about helping you come to understand these particular relationships. Tem muita vontade, muita paixão em ajudar você a entender essas questões. Many doctors in the medical and people in the medical profession. Muitos médicos ou pessoas na profissão médica. Become quite frustrated with what is happening to particularly children, but also adults in their care. Ficam muito frustrados com o que está acontecendo com as crianças e com adultos nesse trabalho. But many times their spirit guides are trying to tell them what they could do to help the situation. Mas muitas vezes seus guias espirituais estão tentando dizer para eles o que eles poderiam fazer nessas situações. And the more you allow yourself to be open to the influence of your guides, who are very kind guides. E quanto mais tu te permitir a ser influenciado por esses teus guias que são guias bons, the more effective you will become in the way in which you use your profession. Mais eficiente você vai ficar na maneira em que você usa a sua profissão. It will be quite beautiful. Será algo muito lindo. Many people will come to you as a result. Muitas pessoas vão vir até você como resultado disso. Not understanding that you've been given much information from the spirit world to help. Sem entender que você recebeu muita informação do mundo espiritual para ajudá-los. Minha pergunta inclui também um tema que você ainda não abordou, mas que nela vai estar implícita minha pergunta sobre os anjos. My question includes something that a subject that you haven't talked about yet. Dizia um Can we not ask questions about subjects we haven't talked about yet? Is that okay? Because dá para não fazer perguntas agora ainda sobre assuntos que ele não falou, porque ele tem uma continuação que ele precisa dar. Unless the subject is related to spirits or reincarnation. A não ser que o assunto esteja ligado a espíritos e reencarnação. Ok, é sobre espírito. It's about spirits. Um mestre espiritual, há alguns anos, escreveu assim, que quando nós nascemos... A spiritual master said some years ago that when we were born, então, tem um anjo que nos silencia com um toque nos nossos lábios. There is an angel that silences us with a touch in our lips. E esquecemos das nossas origens. And we forget about our origins. Porém, há um registro na nossa memória que pode ser acessado através de práticas espirituais. But we can access these memories in spiritual practices. Yeah, memories of the origins of doing spiritual. I do not feel you are yet understanding what is really being said to you today. Eu sinto que você ainda não compreendeu muito bem o que está sendo falado aqui hoje. The reason why is because these children that are being born. O motivo é porque essas crianças que estão nascendo have not had a previous existence, nor do they have memories. Não tiveram uma existência prévia e não têm memória nenhuma. All of the memories that come to them when they are born. Todas as memórias que chegam até eles quando eles nascem. Of previous lives. De vidas passadas. Are the results of spirits overcloaking them. É o resultado da conexão de espíritos nelas. The teaching that the angel comes to silence or clear the memory. O ensinamento que o anjo vem para silenciar ou limpar a memória. Is just a way these spirits use to justify their behavior. Isso é só uma maneira que esses espíritos justificavam o comportamento deles. And also to cause us to believe in reincarnation when we do not have memories. Para fazer com que a gente acredite em reencarnação quando não temos memória de nada disso.
So these spirits who come and do the silencing of the child. Então esses espíritos que vêm silenciar a criança are not really doing performing any service at whatsoever. Não estão realizando nenhum serviço, na verdade. Instead, they are creating more untruth on the planet. O que eles estão fazendo é criando mais inverdades no planeta. I have in the past spoken to many millions of these spirits. No passado eu já falei com muitos milhares desses espíritos. And after a discussion, they realize their error. E depois de discutirmos, eles compreenderam o erro. And then they stop performing these services. E pararam de realizar esses serviços. But unfortunately, other spirits take up the service in their place. Mas infelizmente outros espíritos assumem o serviço deles no lugar deles. Because there are many billions of people on the planet currently who believe in reincarnation. Porque existem bilhões de pessoas atualmente no planeta que acreditam em reencarnação. And when they pass over into the spirit world, they engage many of the things they were taught on earth. Quando passam para o mundo espiritual, eles acabam fazendo muitas das coisas que eles aprenderam aqui na Terra. If we come down here. Can we get the message from the women? Podemos pegar a mensagem das mulheres. In the spirit world, and then we will engage no mundo more espiritual, questions. Daí depois a gente continua com as perguntas. Primeiro ele vai falar com os espíritos que estão querendo falar. So, do you want to swap mics so you don't have to worry about that? It's okay. Well, because we've been having discussions. Oh, yeah, okay. No worries. Ela está falando que eles têm discutido, têm tido discussões lá. So the women that I just feel that it's better if this is handheld and that's around your ear because it's using. It's just if you can just put it around your ear temporarily. Sure. How's that? Just if you just press it there, yeah, so that'll be clearer. Yeah. Okay. So what happened was the women went away and they started to deal with lots of these feelings that were coming up for them. Então o que aconteceu é que as mulheres foram embora e começaram a lidar com esses sentimentos, com essas coisas. And there were other spirits observing the interaction that we had. E tinham outros espíritos observando a interação que nós tivemos. One of the spirits was of someone who spoke with us last night. Um dos espíritos foi um espírito que conversou com a gente noite passada. But I felt very nervous to channel him today. Mas eu fiquei muito nervosa de canalizá-lo hoje. And that was Chico Xavier. E era Chico Xavier. So after we had the discussion with the women, então depois que a gente teve a discussão com as mulheres, many of whom felt that they were guiding you in your life, muitas sentiam que elas estavam guiando vocês em suas vidas. Chico became very impatient because he wanted to hear the truth, the full explanation about reincarnation. O Chico ficou muito impaciente porque ele queria ouvir a verdade, a explicação completa sobre reencarnação. Because he passed into the spirit world with this belief. Porque ele passou para o mundo espiritual com essa crença. And he has spent many years feeling lost and having questions because what he thought would happen didn't happen. E ele passou alguns anos sentindo-se perdido porque o que ele achou que fosse acontecer não aconteceu. I explained to him that AJ's desire was to give a full explanation about the spirit world and reincarnation. Eu expliquei para ele que o desejo do AJ é passar para ele uma informação, uma explicação completa. And he said after this discussion, then he would like to speak with AJ personally, but he could see it was important to have the explanation. E ele disse que depois ele quer conversar com, discutir com AJ sobre isso, mas ele entende que era importante essa explicação primeiro. Then all of the women who were guiding you before, aí todas as mulheres que estavam guiando vocês antes, came and stood with him. Vieram e ficaram com ele. And encouraged all of you to have the explanation. Encorajando todos vocês a buscarem pelas explicações. Because this would answer many questions. Porque isso responderia várias perguntas. But they wanted to say that they could see that each of you has a burning feeling inside about your situation. Mas elas querem dizer que elas veem que vários de vocês têm uma
uma chama sobre um desejo forte a respeito dessas da sua situação. So they're saying to you to have patience. Então elas estão dizendo para vocês terem paciência. Yeah, breathe. Respirarem. And hear this the full explanation. E para que vocês ouçam toda a explicação. Because they would also like to have it now. Porque eles também querem ouvir a explicação. And they can see that they need more information to answer questions. E eles veem que eles precisam de mais informação para poderem também responder as perguntas. You see, many of our questions are selfishly motivated. Muitas das nossas perguntas estão sendo motivadas por elas também. When it is far better if we can get a complete overview of the subject. E é melhor que a gente consiga ter uma visão geral do assunto, ao invés de uma visão pessoal do assunto. Which will answer many of our personal questions. Que vai responder muitas das nossas questões pessoais. And then we'll be left with far less questions to answer. E vão sobrar muito menos questões pessoais para serem respondidas. And Chico says he has waited such a long time for precious knowledge. E algumas desses espíritos esperaram tanto tempo por esse conhecimento. Chico. Ah, e Chico esperou tanto tempo por essas respostas. And after the explanation, then he would like to speak with everyone. Yeah. E depois dessa explicação, ele gostaria de falar com todo mundo. So would you like to do that? Vocês gostariam de fazer isso então? So I think probably what we need to do now is have a break for maybe 15 minutes. Eu acho que o melhor seria termos um intervalo por uns 15 minutos. We can all relieve bladders and so forth. Podemos ir ao banheiro, esvaziar as bexigas. And then we proceed with the discussion about reincarnation. E procedemos com a discussão sobre reencarnação. As to how reincarnation can actually occur. E de como a reencarnação realmente pode ocorrer, em que situação ela ocorre. And then we will give Chico the opportunity to talk with you. E vamos dar a oportunidade para o Chico falar com vocês. Through Mary. Através da Mary. Mary's nervous. Good. So let's have a break now for 15 minutes. Vamos ter um intervalo agora, então. 15 minutos.